Naquele tempo, o Senhor dos Cristais vestiu sua mais bela túnica de opala e disse: Vinde, irmãos, pois que ele chegará agora, virá do alto em sua águia, despido de ódios e de medos. Virá com seus raios e sua arte, sua barba vermelha. Nos ensinará o trato das pedras e dos metais, o manejo dos sonhos e o mistério das sementes. E eis que, em estando todos ao redor da pedra, ele apontou no horizonte como uma estrela azul. Chegou suave e pulsou e houve silêncio. A irmã cobra e o irmão calango tremeram e pensaram: Que o nosso Pai Sol e nossa Mãe Lua sejam louvados, pois que ele, o irmão homem, chegou. E o homem deixou sua águia, pisou o chão e disse: Aqui é um novo reino, começou uma nova eternidade. Tomou pela mão o irmão felino e saiu cortando o chão com seus instrumentos fantásticos e semeando uma nova vida. Primeiro é preciso conhecer a água, sua profundidade é cósmica. Depois o fogo, o calor que é vida e explosão, o ar, a força, a ação, a terra, tudo e nada. Depois ele mostrou as coisas. Isso aqui é fibra. E desenhou a nave sobre a pedra. Assim fez com todas as coisas. Depois disse que se chamava Sumé. Comeu alguns grãos, bebeu alguma coisa muito amarga e deitou-se no colo da Senhora dos Granitos. Partiu com a madrugada em busca do pai Ebiru. Nos seus passos, o ar de sementes rumo ao sul e ao Pacífico. Peixe de pedra e espinhos no homem de ferro. Então nós estamos aqui, fazendo a expedição para a Pedra do Engarro, no pior carro do mundo, com a pista molhada e o motorista chama Seu Morte. Entendeu? Então para você ver como não é fácil a pessoa ser um pobre estado. O cara tem que se arriscar dessa maneira para poder chegar na Pedra do Engarro. Imagina quanta gente, antes de existir come, já morreu tentando na Pedra do Engarro. Mas... Pitominha. Essa aqui é a fruta mais suculenta que tem no sertão, pelo menos. Agora acho que eu não devia ficar gastando filme assim, não, aqui, com essa conversa boba. Mais uma vez eu estava dando uma entrevista, a menina chegou e disse: mas naqueles tempos eram muito melhores. Eu disse: claro, eu tinha 19 anos. Então, uma coisa, quando você tem 19 anos, você tem um futuro inteiro, todos os sonhos são teus, né? O mundo é teu. E eu tinha recentemente voltado de um tempo nos Estados Unidos, onde eu tinha morado em Nova York, tinha morado no sul dos Estados Unidos e tinha morado em Nova York. Então, eu voltei para o Recife muito com a cabeça muito amplificada, né? Assim, eu estava exatamente no 70, 71 nos Estados Unidos, assim, Woodstock tinha sido 69, ainda estava pegando todo o rebarba da coisa. Eu volto para Recife com a cabeça nesse tumulto. Eu já tinha banda de garagem antes, então desenhava, meus desenhos circulavam só no underground, só entre os amigos, né? Eu fazia histórias em quadrinhos psicodélicas, porra loucas, pra cacete, sexo, drogas, rock and roll. E então, e eu tocava, participava, tocava com o pessoal que depois virou o Tamarineira Village, depois o Ave Sangria, eu tinha uma banda com o Ivinho, Vanderlei e Almir Oliveira.
e Bira na bateria, Bira Total. E depois, e ao mesmo tempo eu frequentava o pessoal de Casa Forte, que era uma elite mais burguesa. Então eu transitava desde o Morro de Casa Amarela para a Praça de Casa Forte, eu morava no Espinheiro, quer dizer, de repente eu tinha toda uma interação com tudo que estava rolando nessa parte de desenho, de música, de gueto cultural. E foi quando me chamaram para fazer, coordenar a parte, o pessoal de medicina. O DA de Medicina estava organizando uma feira de música que foi o nosso Woodstock, que foi lá em Nova Jerusalém. Então foi um negócio do cacete, assim, de repente a gente ia montar um Woodstock gratuito, 2 dias, era rock do pôr ao nascer do sol, porque durante o dia você não aguenta aquele sol aqui devagarzinho. Então a gente fazia, a gente botava o som, começava às 6 horas da noite e terminava às 6 horas da manhã. E então aí, esse eu acho que foi o grande ponto, o grande diferencial que aconteceu aqui em Pernambuco, foi justamente essa feira, por exemplo, todo mundo conta, né, as histórias e lendas disso aí, botavam, tinha lá uma jarra, um bowl de que suco com ácido, né, então, de repente, muita gente estava tomando ali, não tinha a mínima ideia do que estava tomando. E era elétrico leite mesmo, então de repente todo mundo pá, ficava, foi mil, tudo que era hippie saiu, tudo que era canto, Paraíba, Lagoas, todo mundo, e acampava lá e vendia as pulseirinhas fazendo na hora. Foi uma grande festa, foram 2 dias e né, foi muito legal. E eu acho que foi exatamente o que a gente pode colocar como o início da cena psicodélica conjunta. Até então todo mundo estava muito separado, muito disperso. E a partir daí começou a haver um processo criativo que resultou numa série de discos, numa série de shows, né, numa estética própria. Nunca foi um movimento, a gente nunca fez um manifesto, certo? Era uma coisa natural, era espontânea. Era o que estava rolando de fato, estava acontecendo. Era a realidade ocorrendo como ela é, nua e crua e legal pra cacete. E quando a gente começou, eu e Lula, a gente se conheceu, a gente tinha muita coisa em comum. Os dois desenhavam, os dois escreviam poesia, os dois tocavam, os dois faziam música, os dois eram dois malucos de carteirinha. Né? Então a gente vivia viajando o tempo todo e tudo era possível. E Lula morava numa casa, que era uma casa, um casarão antigo da família da mulher dele, que era daquele casarão do tempo do senhor de engenho mesmo. Então tinha a senzala antiga. E a senzala era a casa de Lula, então a senzala era enorme, saca? Tinha sala para se tocar, tinha sala para se curtir, tinha a parte de cima, que era onde ele morava e tudo mais. Então, eu comecei a pegar e ir para a casa de Lula e a gente começava a tocar, a gente passava o dia tocando. E Lula tinha um gravador, um Akai legal, que dava para a gente ir gravando as coisas. Então a gente começava tocando, pá. Daqui a pouco surgia um tema, saca? E a gente ia criando as ideias das músicas baseado no que a gente estava sentindo, aquela coisa toda. Então, eu estava com a viola de 12 cordas, de aço, né? E Lula tinha trazido aquele tricórdio marroquino, que era uma cítara popular do Marrocos, que tinha até o Marrocos. Então, ele inventou um jeito de tocar aquilo. Né? Ele transformou aquilo realmente num instrumento musical. Aquilo é uma coisa meio que um birimbau de lata, meio uma coisa bem popular, que ele realmente transformou. Era um instrumento afinado em ré. Então, dentro do campo harmônico de ré, eu podia criar qualquer harmonia ou fazer combinações de dissonância, dependendo do que eu queria. Se eu estava com problema, reafinava a viola para ficar num tom que casasse, isso aí não tinha grandes problemas. E a gente começou a criar essa música, e foi nas conversas quando a gente começou a perceber que a gente estava criando o que eu definia na época de Grulé, a gente está criando um terceiro som. Porque eu estou usando escala ocidental, eu estou usando escala oriental. E o que está saindo nem é oriental, nem é ocidental, pô. A gente está fazendo um negócio muito doido. Então, quando cheguei no estúdio, eu comecei a trabalhar no Maracá de Fogo, que é um solo divino, né? Um solo muito bom, é uma das excelentes músicas daquele disco. Né? As Paredes da Pedra Encantada é fantástico, e aquele outro, Netuno, Vênus, Mercúrio, Vênus, Terra, Marte, Júpiter, Saturno, que tiraram tudo, era Plutão, que agora a letra ficou manca, porque Plutão não é mais planeta, mas aquela música, eu acho, eu ensinei meus filhos a o Sistema Solar com aquela música, que eu acho aquilo fantástico, né? Então o vocal foi criado na hora, que é o ha, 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 maracatu, ha, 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 maracatu. E a gente começa a fazer vocalize, e cada um vai para uma escala. Então é eu, Alceu, Marconi e Zé Ramalho, a gente fazendo esse vocal nessa música. Minha participação em Pai Ibiru ali. Eu considero Pai Ibiru o fim do ciclo. Eu acho assim, Sátira é o princípio, Pai Ibiru é o fim.
certo? Não assim que não tenha acontecido nada depois, mas assim, aquela cena, ela tem esse arco, ela vai até essa coisa, ela envolve aquelas pessoas no trabalho conjunto até aquele arco. Mas todo mundo dizia, Lula era louco, isso não tem nada a ver com a música, entendeu? Mas agora é totalmente incorporado no espírito da música pernambucana, você tá entendendo? Até por orquestra armorial, por não sei o que, entendeu? No fim, tem que ter um doido, porra, pra fazer isso, entendeu? Eu acho que foi o primeiro toque sobre que a riqueza musical não estava fora do Brasil, não tava, a loucura do rock não estava fora do Brasil, entendeu? Naquele momento, entendeu? E a riqueza musical não estava na Arábia, não sei o que. Cada lugar tem a sua própria essência, a sua própria riqueza musical. Porque se você tocasse naquela época, que todo mundo estava prestando atenção diretamente ao rock, ao rock progressivo, entendeu? Aí você fosse tocar um baião, você seria um careta. Mas foi uma forma alucinada de usar o baião, tá entendendo? Uma forma fantástica de usar uma viola de 12, uma cantoria. E buscar o paiadão. Entendeu, Colão, né? Terreiro. Pá. Exatamente, pegar os terreiros de botar dentro da coisa e trazer para a época. Aquilo passou, deixou de ser uma coisa antiga, ela virou atual. Essa, eu acho que essa reciclagem se deu também com o movimento mangue. Com o Chico Sainz, trouxe, aí isso ficou ignorado, perdido no tempo, né? Teve aquela essência e depois se perderam o tempo. Aí a juventude se perdeu outra vez. A essência, eu estou dizendo em relação à musicalidade nordestina. Então, de repente, vem Chico Sainz e faz, e pega maracatu e tal, não sei o quê, e bota aqui com guitarra elétrica e tal, não sei o quê, que é a coisa da proposta de Playbill, entendeu? E aí a juventude toda se volta de novo para sua pernambucanidade, tá entendendo? Como é que é massa? As meninas começaram a se vestir como as mulheres do coco. Elas ficaram mais pernambucanas, mais bonitas. Tá entendendo? Anos atrás, sabe, nesse tempo de Pai Biru, eu tinha comprado uma terra aqui na Paraíba, chamava Mumbaba dos Penis, e era uma floresta. Então eu vim aqui antecipadamente e montei um acampamento para que a gente tomasse posse da terra, visse as medidas reais da terra e tal. Então eu comprei uma caminhonete F100 na época, eu tinha encomendado ela, Codareia do Deserto, fantástica. Comecei a preparar essa caminhonete à tarde para vir para cá. Então nós temos um amigo chamado Michel Carafilax, um grego, meu amigo. E o grego louco para vir para o acampamento. Eu tinha preparado uma semana antes para lá poder levar, porque os meninos Raimi vieram pequenos ainda. Então eu fiz um colchão, botei eles atrás. E nós passamos a tarde toda nessa viagem que fiz para fazer e preparar essa caminhonete. Então preparar ali, como se fosse um safari, sabe? E nisso cada pessoa tomou um quartinho de um ácido. Até aí está tudo bem. Nós viemos, quando chegou, era uma noite de lua maravilhosa. Nós viemos, então quando eu estava olhando para esse espaço aqui, eu dirigindo, Kátia e o grego. Aí quando eu tava olhei e vi três elefantes dentro do canavial, sabe? Daí eu fiquei calado. Cabreiro, sem querer falar que tinha visto elefante, porque ninguém ia acreditar que eu tinha visto elefante e eu estava muito louco. Só que ácido puro, você dirige muito bem, você fica em harmonia realmente com as coisas. Eu estava bêbado, não estava coisa nenhuma. Só que o grego
tinha visto os elefantes também, sabe? Mas não tinha falado nada também. Que eu acho que ninguém queria a responsabilidade de dizer que tinha visto os elefantes, sabe? Aí daí a pouco o Greg começou a olhar pra mim com uma cara estranhíssima. Aí ele falou, você viu o que eu vi? Eu falei, eu vi. Ele falou, aí Cátia perguntou, o que é que vocês viram? Eu falei, três elefantes. Aí meti o pé no freio do carro, voltei e tinha os três elefantes. Tinha virado um caminhão do circo. E tinha, então tinha um casal de elefantes e um elefantinho pastando na lua, chama-se a África. Isso é um fato, né? Só no caminho da Paraíba acontece essas coisas. Só no o caminho da Montanha do Sol, sabe? Tem elefantes, tem tudo. Essa do elefante é foda, entendeu? E a gente tinha uma mística com o elefante mesmo, porque Kátia, a minha primeira mulher, sabe? Eu comecei a ser desenhista do escritório do pai dela. E ela era linda. Era judia, cigana, russa, com um cabelo belíssimo. E ela tinha um noivo, entendeu? O noivo dela falava pra ela que a mulher que ele queria como esposa, não queria como amante. Então foi assim que nós nos conhecemos. Um belo dia ela disse, você não quer ir para uma ciranda? Comigo eu tinha vindo de Minas Gerais. Falei, vamos para a ciranda e tal. E aí nessa ciranda a gente começou a namorar. Então houve uma festa fantasia na casa dela, no aniversário dela. E eu, porra, eu era uma pessoa simples demais, como eu sempre fui, mas muito, bem mais, muito mais jovem, sem condição financeira nenhuma. E ela era uma mulher rica, uma mulher de uma família tradicional e tal. Eu falei, puta que pariu, eu tenho que ganhar essa menina pra mim, entendeu? Aí então eu aluguei um elefante e fui pra festa de aniversário dela de elefante, entendeu? E quando eu cheguei lá de elefante, perguntei, olha, você não quer ficar minha noiva, não quer casar comigo? Ela falou, ela pirou com essa história, falou, eu quero sim, o cara pirou, entendeu? O ex-noivo, entendeu? E aí nós começamos nosso namoro a partir dessa excentricidade. Então já tinha essa mística de elefante na história antes desses elefantes da lua cheia. Mas a gente sempre foi chegado um elefante, assim, por isso que eu acho que é por isso que a gente vive na Índia, não sei onde. Acho que o que atrai, na verdade, é um elefante. Melhorou? Não melhorou? Melhorou, né? Melhorou? Deixa eu passar aqui. Come on. É o seguinte, eu sempre gostei muito de festejar meus aniversários. E nessa época, acho que em 70 ou 71, eu fiz uma grande festa em Apicucos, uma festa de aniversário, que sempre minhas festas de aniversário rola bandas, né? Rola um pouco de teatro, rola fantasias, né? E nessa exata festa, Lula Couto anunciou aos quatro ventos que ia chegar de elefante, montado num elefante. E, na realidade, ele foi no circo, contratou esse elefante, que ele chegaria na festa montado de elefante. No dia da festa, não sei o que é que houve exatamente, não me lembro, sei que o elefante não foi liberado. O circo achou que era longe para o elefante ir andando até lá a casa, ou não tinha como transportar o elefante. Foi uma confusão dessa qualquer. E, finalmente, Lula Couto não chegou de elefante. Só que, até hoje, tem gente que jura que viu Lula Couto de elefante nessa festa. Então, diz assim, aquela festa foi maravilhosa. Eu me lembro demais, Lula Couto chegou de elefante. Então, é uma coisa muito engraçada, porque as pessoas ouviram falar, o fato, na realidade, não aconteceu, mas ele aconteceu no astral, porque tem gente que se lembra de Lula Couto montado no elefante. A gente já saiu determinado de procurar Salvador Dalí. Era uma loucura, era um sonho, mas a gente tinha essa vontade. E aí a gente foi a primeira vez, bateu lá e disseram que ele não podia atender. Que a gente voltasse no outro dia. A gente voltou no outro dia
E, de novo, disseram que ele não podia atender. Mas aí a gente deixou um livro para ele, que era o livro das transformações. Um livro de Lula, com diagramação minha, uma coisa bem, bem avançada em termos gráficos, né? E mesmo da literatura, os poemas de Lula. Aí deixamos esse livro e ficamos de voltar no outro dia. E voltamos no outro dia, batendo. E aí atendeu uma mulher, assim, tipo, vestida como se fosse uma enfermeira da guerra, com aquela coisinha na cabeça, toda de branco, um batom muito vermelho e tudo. E aí disse, é, o senhor dali está, e disse que vocês esperem. Então, pelo menos, já nos admitiu dentro da casa, né? E colocou a gente numa antessala. Na antessala tinha aquele sofá bem famoso, né? Que é um sofá boca, né? E o sofá boca e um urso empalhado enorme, com uma espingarda. Então, era um urso caçador, esse meio que amedrontava a gente. E a gente ficou um tempo nessa sala, né? E a gente ficava com medo, assim, eu acho que eu tenho um circuito de televisão que filmando a gente, alguma coisa. Porque como que o cara deixa a gente aqui, entre as coisas dele e tudo mais? E esperamos. Aí depois dessa sala, passaram a gente para uma outra sala, que era uma sala também muito louca, que tinha uns cisnes, uns gansos empalhados. Ele tinha sempre as coisas empalhadas. E já tinha quadros, aí já vários quadros dele e tudo mais. Foi nessa sala que ele se apresentou pra gente, né? Assim, com aquele bigode, um biliro segurando o bigode, uma bengala, que era feito um diabo, assim. E muito interessante, e falou que tinha visto o livro e tal. E disse, você já vê nessa parede? Essa parede não tem nada, né? Aí tocou assim no botão e subiu um quadro, que era o Ávida Dolares, que é um quadro bem famoso, que está no Museu de Figueiras, se eu não me engano. E ele disse, pois é, então esse mecanismo aqui eu uso, porque sempre eu estou fazendo quadros muito grandes. Então, eu sempre aciono eletricamente isso aqui para o quadro ficar na altura que eu estou precisando. Aí, tal, mostrou. Aí disse, agora vamos ver, eu vou receber o rei, o príncipe, não me lembro bem. A gente aí levou uma piscina, né? Aí disse, pois é, mas essa piscina eu vou encher ela de ouriço, porque eles vão ficar com vontade de tomar banho e não vão poder. Aí aí ria, né? Assim, uma coisa bem, bem, ele gozava com essa história. E aí, mas é também o seguinte, eu vou botar os ouriços, mas eu vou botar depois um vidro acima dos ouriços, para que as pessoas pensem que não podem, têm vontade de entrar, pensem que não podem entrar, mas na realidade podem entrar. E aí explicou essas coisas e mostrou o muro dele, era cheio com os ovos, então ele explicou porque aquilo, que era toda a parte de criação, que o ovo era um símbolo e tal. Um barco na frente da casa, que a vela do barco era um cipreste. Então o barco pronto, como se fosse sair para uma pesca, uma pescaria, com objetos dentro e tudo mais. E em vez da vela era uma árvore, um cipreste. E aí ficou com a gente um pouco e conversou com a gente e tudo mais. E, finalmente, fomos embora, super contentes. Ainda conseguimos ver Galá estava chegando de barco. E aí, ele estava de sandálias catalanas, umas sandálias bem típicas, assim, da região. E aí ele disse, você gostou da sandália e tal? Então pode levar. Era uma sandália já usada, alguma coisa assim. Eu levei essa sandália. E pronto, fomos embora muito contentes, muito felizes. Eu sabia que ele gostava muito de ouriços do mar, eu achava belíssima as pinturas dele, a perfeição daqueles ouriços e tal. E aqui a gente estava andando muito pelo Itamaracá, para as virgens na época, e eu peguei uma coleção de ouriços, então nós embalamos isso para levar para ele, e levaram os primeiros livros experimentais que nós fizemos aqui, entendeu? Então nós fomos à Espanha para a casa de Dalí. Então quando chegamos lá, todo mundo falando, ah, seu Dalí está em Nova York, entendeu? Mas, na verdade, ele não estava em Nova York, ele mandava dizer isso para todo mundo. Aí, então, eu disse, então, pô, eu vim do Brasil só para conhecer, para trazer um presente para ele aqui. Aí, deixei lá. E depois, mais tarde, a mulher veio no porto, eu estava com um cara no porto, falou, ah, o senhor Dalí disse que você viesse 1 hora da tarde, 2 horas da tarde, passasse lá. Aí, nós passamos lá, foi uma super bem recebida. Ele falou, tá onde? Eu disse, eu estou em Poligá, em Cadaqués, sabe? Aí, não, eu estou em Poligá. Aí, ele falou,
Vem, olha, tu tá em que hotel? Tá, então vem aqui pra minha casa. E mais, só que a um quilômetro da casa dele não tem mais estrada, entendeu? Você tinha que vir trazendo as coisas, entendeu? Num ambiente já completamente surreal, num teatro da Liniano, fantástico, sabe? Então na frente da praia tinha uma canoa imensa, que ele mandava o cara decorar todo dia. Ele abria a canoa no meio. E tinha um pinheiro na beira da praia. Porque lá na Espanha tem uns ciprestes na beira do mar, entendeu? A vegetação de lá não é como aqui, que tem mangueira, jaqueira na beira do mar, entendeu? Mas tem ciprestes na beira do mar. E parece um sertão de Pernambuco, assim, a vegetação é bem árida, nesse exato lugar, em Porto Ligado. Aí ele abriu a canoa no meio, abriu o buraco para o mastro é um pinheiro, de verdade, entendeu? Na proporção certa, já é um quadro, sabe? Então ele mandava o cara botar um monte de lata de sardinha dentro do barco, empilhadinha. Ele fazia um quadro em volta da casa. Então os ovos, aqueles ovos imensos de concreto, sabe? De granito, de cimento, caiados de branco, porque tudo é caiado de branco ali naquela pavilhão, né? Entendeu? Aí a casa é fantástica, é todo um teatro. E é construída em cima de outra, tinha um outro correr de quartos embaixo, a princípio, logo quando ele conheceu o Galá, onde ele abrigava os loucos da cidade. Loucos, como tem louco aqui no meio da rua? Era um louco no meio da rua, um maluco. Dava lugar para o louco, então tinha loucos embaixo da casa dele. Entendeu? E ele dizia um negócio interessantíssimo, que eu vou roubar para mim agora. A única coisa que me diferencia de um louco é que eu não sou louco. A gente frequentava terreiro, né? Assim, mais por curiosidade, pela energia, pela coisa do som dos atabaques. E já tinha lançado um livro, que a gente chamou um terreiro para bater durante o lançamento do livro. E aí, em Paiobiru, a gente decidiu de chamar realmente Zé de Torubamba para cantar Louvação Iemanjá. Que, se eu não me engano, era assim, deixa eu ver se eu me lembro. Era um lodo Emanjá Ossi, era um lodo Emanjá Orô, era um lodo Emanjá Ossi, era um lodo Emanjá Orô. E era, assim, uma forma da gente incluir o elemento água, que o Paiobiru tem as quatro faces, né? Os quatro lados, ainda era lado, água e ar, fogo e terra. Então, a louvação Iemanjá era a abertura desse lado, né? E tem toda uma mística, né? São palavras em iorubá, né? Que a gente achava muito legal a gente manter a língua africana e tal, tinha as coisas assim. Mas, na realidade, é uma música simples. O mais variado dela são os toques, né? Os elus, os ogãs. Então era assim. Era um lodo Emanjá Ossi, era um lodo Emanjá Orô. E aí é só cantar isso que a água aparece. Olha aqui, ó, chuva. Era um lodo Emanjá Ossi, Emanjá Orô. Chuva, chove, a gente canta isso, chove. E aqui, nesse lugar, que era o quarto da gente, ficava aquela bagunça, todo mundo sentado na cama, com violão, criando, pensando, né? Zé Ramalho vivia aqui dentro, né? Passava meses e meses aqui, que ele, na realidade, morava em João Pessoa, mas ficava por aqui. Então, a gente ficava muito nesse lugar, que, inclusive, é um lugar que tem, se relaciona muito com... Aqui, ó. Se relaciona muito com o exterior, né? Com o lado de fora, que sempre foi uma coisa muito importante pra gente.
essa coisa do verde presente, né? Então, a gente, sabe, ficava aqui muito... Quando a gente queria ficar mais junto, a gente ficava aqui no quarto, entendeu? Gravando, às vezes, naqueles cassetezinhos e tal. Mas sempre muito rodeado de verde, que era o que a gente sentia essa necessidade enorme. Durante a elaboração do disco, eu acho que nós chegamos aí umas 12 vezes lá. 12 ou mais. Mas a coisa não era um sítio arqueológico tombado. Então a gente sempre acampava, ficava lá um tempo maior. 2, 3 dias, sabe como é que é? Não tinha nenhum policiamento, não tinha nada. E na pedra do Inga, na própria pedra lá, passava um regato, entendeu? Então esse regato era agradável, dava para você tomar banho, era uma água limpa. Faz muito tempo, 35 anos atrás. Então não era poluído dessa maneira tanto a água como esse fazendeiro que antes que bloqueou o regato. Então aquilo ali prejudicou muita pedra. Então na época era mais agradável. Mas foi muitas vezes lá. Tá no disco. Tá no disco, né? O disco é essa peça rara, né? E hoje parece que é um dos discos, um dos LPs para os colecionadores mais caros do mundo. Então, se você quiser que eu leia, deixa eu encontrar ele. Olha, esse aqui é o trabalho gráfico de Kátia, né? Fotografias de Fred, a figura dos dois, né? Não mais do que adolescentes na época, né? Um pouco mais do que adolescentes. E, ó, estou aqui, inclusive. Eu fui andar pela primeira vez no início dos anos 60, acho que em 1960 mesmo. Eu fiquei estupefato quando eu vi aquela pedra. Posso dizer até que eu tive sensações assim que eu nunca tive depois, né? De deslumbramento mesmo, né? Diante daquilo e ao perceber que aquilo era uma coisa pré-histórica, a primeira vez que eu vi um monumento pré-histórico, eu fiquei muito tocado também. E desde aquela época que eu comecei a mexer, a fazer coisas. Eu fiz exposição em 65, no Rio de Janeiro, pela exposição do Rio, que eu já colocava várias coisas da pedra miliar. E eu que sempre fui envolvido e apaixonado por essa coisa da arqueologia paraibana, especialmente do Ingá, que é um monumento mais importante, eu comecei a fazer uma pesquisa sobre o... Quer dizer, a palavra pode ser estranha, né? Sobre o design dos caracteres que estão lá desenhados. Porque eu ficava muito impressionado como uma coisa com tanta flexibilidade, com tanta beleza estética, pudesse ser feita numa técnica tão bruta como a que a gente pensa que foi feito esse trabalho em Gato. Mas na época, a pedra ficava muito isolada, porque a estrada era muito ruim. E a gente, quando chegava no Ingá também, para chegar até o Ingá também não era legal, porque a estrada da BR até lá era também bastante ruim. Mas tudo bem, era o nosso trabalho chegar lá. Então a pedra era muito isolada, não tinha ninguém. Você podia fazer o que quisesse lá. Zé Ramalho era muito meu amigo, né, na época. Porque eu tinha um bar chamado Asa Branca e ele tocava nesse bar. Foi quando ele começou. E então, eu falava muito da pedra do Ingá para ele.
ele não conhecia ainda. Um dia nós fomos lá e ele ficou apaixonado pelo Ingá. Aí ele estava começando a ter contatos com Lula aqui no Recife e falou com Lula e com Kátia, e aí eles ficaram impressionados com essa coisa, com a lenda do Sumério, com aquela coisa, aquelas vertentes sobre os sumérios, aquela coisa, coisas dos anos 70, né? Foi no 73 ou 74, acho que foi 70, início de 74. Aí eles pensaram nesse eles chamavam na época uma ópera rock. E aí fomos todos lá, Lula também se apaixonou por tudo isso. Eu tinha mandado antes um texto, que é o que está no disco, um texto pequenininho. E aí eles começaram a trabalhar aqui no Recife, e Lula tinha aquela produtora chamada Abacadabra, que é selo solar, produtora Abacadabra, que era de Kátia, que era mais uma produtora de design do que de som. E eles fizeram esse trabalho. Quer dizer, importante lembrar que, quer dizer, além do trabalho musical, que é fantástico, né? Mas também, para a época, a obra gráfica rompeu também muitas barreiras. O trabalho de Kátia e do irmão dela, Fred, que fez aquelas fotos com filme infravermelho. E isso chamou muita atenção. Aquilo foi feito, eu me lembro, como se fosse hoje, da maneira mais simples possível. Mas foi isso. O disco foi terminado na Rosenblit. Os diretores da Rosenblit tinham adoração por Lula, porque ele já tinha feito 3 discos antes, que circulou no Recife, com muito sucesso. 3, sim. O dele, o Sátiva, o de Flaviola e o do Marconi Notário. E aquilo circulou no Recife como se fosse. Eram coisas muito bem produzidas para a época, com pouquíssimo recurso. Era o ovo de Colombo, entendeu? Para cultura, para culturas de pobre de dinheiro, rica de cultura e pobre de dinheiro, como somos nós, somos até hoje. Né? O comum entre as pessoas que fazem arte, né? essa procura do mistério. Por 2 razões importantes. A primeira razão é que a gente era muito cerceado pela a questão política, né? Pela questão do regime militar. Nós todos éramos vigiados, entendeu? Então, como não havia muito como se fazer um trabalho de arte engajado, como aquele trabalho que nós fizemos até os anos 65, por aí, né? Depois de 68 a coisa apertou, né? Então a gente tinha um trabalho ligado à questão política, à questão social, à questão militar. Eu mesmo que tenho uma exposição censurada em 68, porque eu denunciava umas coisas militares. Então a gente derivava, ninguém vai parar de pintar, de fazer música, de desenhar, de fazer teatro por causa disso. Então a gente ia para os outros pontos. A outra coisa era a situação, digamos assim, psicodélica da época. Quer dizer, havia esses mitos, esses sons que estão aí, essas imagens e tal, se somavam muito com os hábitos da época, né? da juventude da época, né? Que era outra saída, né? Para nos aliviar da repressão política. Então as pessoas estavam envolvidas com algumas drogas inofensivas, mas que eram perseguidas na época, né? Como é até hoje. Só que na época isso tinha um valor cultural. Porque nós todos, né? Não falo só ele, Zé Ramalho, Lula, todo mundo ao seu, entendeu? Geraldo Azevedo, entendeu? Lailson, Ivinho, esse povo todo que estava aí, mas os amigos da Paraíba, né? todos nos compreendíamos como partes de uma sociedade meio secreta, digamos assim, né? Quer dizer, a gente fazia coisas que a população não fazia, além da arte, todos esses hábitos, todas essas atitudes que nós tomávamos, a própria roupa, a própria vestimenta, o próprio, né?
a própria figura, estampa de artistas da época, nos levava a ser pessoas de um mesmo grupo, né? De uma tribo, de um gueto. Né? Mas eu acho que o único documento que ficou sobre isso, sobre realmente pessoas que estavam engajadas nessa realidade, é o Pedro. E acho que isso hoje, não sei se com esse detalhe, né? Mas pelo menos o resultado sonoro disso é reconhecido mundialmente. E de uma maneira extraordinária, porque, veja só, ninguém trabalhou para isso. Tudo estava apontando para um esquecimento total do disco Bingá. Os próprios autores não queriam editar, não queriam tocar nessa época. Tal. De repente, saiu na Alemanha, saiu na Inglaterra, e hoje é esse fenômeno que a gente vê. Foram distribuídos 50 discos, acho, 50 ou 100, não sei, eu acho que não vou ter mais esses números. Nas principais lojas do centro do Recife, só tinha mesmo essas lojas, era Arquidisco, entendeu? Pequenas lojas que tem, quer dizer, na época eram as únicas lojas que tinham. E pronto, no dia seguinte, ou dois dias depois, aconteceu a cheia de 75, né? E tudo foi por água abaixo. Né? Quem comprou aqueles 50 discos, comprou. Mas a questão é que a editora, a Motão, foi invadida pelas águas, né? Os discos se espalharam pelo Capibaribe, as capas também, e acabou. Fim de história. Então quem tem, quem não tem, tem de comprar o inglês ou o alemão. As cheias eram cíclicas. E todo mundo estava acostumado, porque elas tinham medida. Só que dessa vez extrapolou a história. Então se tinha guardado o acervo no lugar onde se pensava que a cheia não chegaria. Só que ela cobriu a fábrica. Foi uma catástrofe absurda. 75. Entendeu? Então, mesmo na nossa casa, no segundo andar nós guardamos os que estavam conosco. Mas, então, o problema é que quando, na Rosenblit, por exemplo, quando chegou, os álbuns eram muito volumosos em papel. Então, quando vamos supor que aqui tivesse organizado a pilha de disco, a água quando chegou até aqui, mas ela molhou os primeiros. Então eles incharam e perdeu o equilíbrio. A coisa caiu tudo. Foi assim que se perdeu a coisa. O foco dá um close nele, velho. Não dá? Aqui tem um cemitério lindo. Essa é a cidade que nós vamos passar. Thank you.
terra quem for santo. Não se encobre um só rosto com dois mantos, nem se cura do mal quem só tem pranto. Nenhum canto é mais triste que o final. Tiranossauros Rex. Tiranossauros Rex é o piaba, irmão. Rex vai ter Rex. Vai rolar. Pô, tem hora pra tudo, viu? Vai ter Rex, é porque Rex é mais agito mesmo, né? Não, é o Tiranossauro Rex também tem esse agito. Hã? Tiranossauro Rex também tem. Peraí. Da BBC de Londres. Melhor o. Pô, nunca vi BBC, velho. Só conheço o principal do canal. O que eu gosto mais é aquele primeiro T-Rex, que é ele e o. Mickey Finn. É, Mickey Finn. Que é meio elétrico e meio. Já é meio elétrico. É, mas e o Electric Water? Dá, dá. Bom pra caralho. Até o Tank. T-Rex é legal. Todos, até os bons. Até os discos, né? Os discos não curtiram. Tava ouvindo hoje os discos. Bom pra caralho, esse picante. Tá vendo esse Futurist Dragon, velho? Um Dom No final a gente faz um aqui, uma filmagem aqui dentro desse apartamento. Aqui. Tem todo mundo aqui, né? E depois desce lá pra baixo, acende aquela fogueira mesmo, vai tirar. Depois caminha na praia, depois a gente quer fazer uma na praia. Tô andando na praia. Ei! Ei, só amanhã e desce, hein? Eu não posso, você não tinha avisado. Porque marquei com 6 pessoas do o patrocinador do Globo Lagoa. Às vezes você pensa um negócio todo, pensa, vai fazer daquela maneira, aí faz e não rola, entendeu? E às vezes você tá tocando uma coisa casual, num momento completamente impróprio para aquilo ali, aí você vai ouvir depois de uns dias, aí é o ouro, aquilo é o ouro, né? Pai Biru foi feito mais ou menos assim. Aí o filme está sendo feito assim, dito pelo diretor, não sou eu que estou dizendo. Foda esses caras. Foda-se, toca o que quiser aí mesmo. Vamos tocar um T-Rex.
me to the one who lives there. For she was once a true love of mine. See for me if your hair's getting long. Please see for me. Me ajuda aí no local. Assim a gente se apertava. Se não fosse a gente, mestre Lula. Imagine no dia que eu ficar mesmo, que eu disser pra você que eu vou em cima daquele morro que você me deu aquela terra. Oh, eu vou fazer uma casinha de pedra. Lá, a terra. Vou fazer uma casinha de pedra, vou criar ovelha. Esperando. Vou tocar até o resto da minha vida mais vocês. Ou o começo da sua vida lá. Se Deus me ajudar. Vai ser o começo. Eu acho que não passa desse ano, segundo ano. Eu vou começar, se Deus quiser, a fazer minha casa num lugar muito especial. Eu não sei onde é, só que foi ele que me deu. O pai dele é um grandíssimo poeta, uma pessoa muito amiga minha. Como eles dois são pedaços da minha alma, porque nossa alma é a alma do sertão de Pernambuco, entendeu? Então é lá que eu quero passar o fim dos meus dias, realmente. Com certeza, poeta. Fale alguma coisa sobre o sertão, fale pra ele. Eita. Fale, eu gosto de ouvir você falar. Sertão rude das secas causticantes, esfumadas montanhas comboridas, as pessoas com fome iludidas se afastam de ti como emigrantes. Aventureiros pedestres viandantes, muitas vezes demais desprotegidas, e até as que são favorecidas sentem algo viverem tão distantes. E um dia, tangidos da saudade, deixam lar, deixam pão e felicidade, em regresso buscando o seu torrão. Como a ave que foge da gaiola, voa, canta, porém só se consola quando volta de novo para a prisão. No sertão, quando o chão está molhado, corre água nas veias de um regato. Pula a onça da furna, corre o gato, o cavalo galopa estrupiado. Um garrote atravessa um rio de nado, uma cobra se acoa com um cancão. A cantiga saudosa do carão faz lembrar o lugar que fui nascido, entre as telas do filme colorido que Deus fez para o cinema do sertão. A natureza mostrando quanto é grande o seu poder,
Vê-se um artista perito, autor de muita invenção, faz até um avião, porém não faz um mosquito. Nem o ninho de um cibito, como ele sabe fazer. Puxar a lã e tecer nos garranchos entrançando, a natureza mostrando quanto é grande o seu poder. Um coco com casca e tudo, tão duro de se partir, nascer, crescer e subir, forte, copado, nervudo. Depois um cacho miúdo, entre a fronda aparecer, e de coco se encher, uns maduro, outros vingando, a natureza mostrando quanto é grande o seu poder. Ai, né, mestre Lula? Tá mais bonito, João de Barra inteligente constrói a sua morada, deixando a porta virada para o lado do poente. Se fosse para o nascente, dentro dela ia chover, talvez até ofender aos ovos que estão chocando, a natureza mostrando quanto é grande o seu poder. Eita, eles, esses são poemas e versos do pai dele, e eles são naturais da cantoria e tal. Eu tenho besteiras que eu brinco com esse tipo de coisa, sabe? Então, eu disse, certa vez na cabeça eu pus um gorro, transportei 23 canhões de guerra, dei um chute na base de uma serra que a cadeira de Deus estremeceu. Eu já cruzei um jumento com um cachorro, já transformei uma velha num rapaz, pus a parte da frente para detrás e de chorar de alegria eu quase morro. E de uma pedra de gelo eu fiz um fogo com os poderes que herdei de Satanás.
umas ondas doidas. Agora pra chegar lá. Ei, todos dois. Esse cara ligou ontem. Tudo bem, como é que é? Tudo bom? Quem foi que ligou? Foi o Cristiano, foi? Meu Deus do céu, nunca vi um trabalho tão grande na minha vida. Aí Cristiano já disse, vamos pegar o barco, vamos fazer não sei o que. Meu amigo, você tem que me avisar isso ontem, é ontem. Mas vamos chegar. Agora você entrar para conversar. O encontro meu com o Zé Ramalho foi no Gentleman, né? Que a gente começou a... Eu fiz um conjunto chamado The Gentleman, um conjunto totalmente rock. E Zé já na época já era roqueiro. Ninguém estava compondo nada ainda. E essa história começou no Gentleman e a gente foi fazendo rock Santana, Deep Purple, Guns N' Roses, e lá vem Rolling Stones e Beatles. E aí tudo começou a vida. Deu um pipoco na carreira da gente muito grande quando a gente resolveu assistir o Woodstock. Aí enlouqueceu todo mundo, né? A cabeça explodiu. Foi o tempo das drogas, o tempo das descobertas, o tempo de tirar aquela explosão que vinha de dentro da gente. The Gentleman foi sucesso no Nordeste inteiro e a gente resolveu partir para outra coisa. Foi quando veio esse encontro de Zé com Lula Couto em Recife e nós fomos convidados a participar do Pai Biru, que foi Zé Ramalho como guitarrista do Gentleman na época, eu era tecladista e contrabaixista, e Carmelo, que é um músico da gente, foi ali que nasceu As Paredes Encantadas. Né? E tá aí Pai Biru hoje fazendo essa polêmica toda no mundo inteiro. Foi lançado na Alemanha e na Inglaterra. Aquilo ali foi isso. A gente já tinha um certo envolvimento com o Alceu Valença na época, que era a Batalha Ferrada. E Zé Ramalho já estava envolvido nesse projeto com Lula Couto. Então ele disse, bom, tem um teclado aqui do amigo meu que toca comigo no Gentleman, que era o conjunto da época, que era um Farfisa de dois estágios. E só que só existiam dois na época, né? Era o meu e um de Rita Lee. Aí disse, vamos botar esse negócio aqui para funcionar. E eu comecei a compor ali, no momento. Foi tudo de muita surpresa. Vamos fazer isso agora. Vamos. Zé já tinha a estrada da letra toda pronta e bastava criar o tema. Então, para fazer um tema repente daquele, a gente vai usar o quê? Vamos usar um Mi maior. E eu comecei a tirar o tema em cima, tudo no momento, com o Carmelo na bateria, um, dois, três, quatro, e a coisa foi-se embora. E saiu tudo, cara, e foi incrível, sabe? Até hoje continua tocando nos meus ouvidos aquele sonho que nós passamos em 1973, foi quando começou a gravação disso. E em dezembro de 74 foi realizado. Mas foi uma loucura. Paraíba vai ser e será ainda um disco que vai ser procurado a vida inteira. Juventude é isso. A gente tem que fazer experiência para saber o que ia acontecer com elas. Como era compor com elas e sem elas. A gente não sabe ainda o que preferia. Mas a gente explodia muito de talento dentro. E ela puxou muita coisa da cabeça, né? Tomamos sim. Mas era, a gente usava muito na época mesmo, era cocaína. A gente gostou muito da maconha na época. A cocaína foi muito tempo. Eu passei mais de 10 anos cheirando cocaína, mas dentro de uma disciplina rígida. Não para outros efeitos, mas para trabalhar. A gente passava 2-3 dias acordado compondo. E eu nunca me arrependi disso, não. Foi uma droga feita com muito cuidado, né? Tomando conta da saúde. Tanto é que hoje a gente não usa mais porque já sabe como é. Eu prefiro hoje tomar. Eu gosto hoje de tomar minha cachaça. Aí eu gosto. Cachaça com morango, com feijãozinho verde, isso aí é a turma da gente. Era tudo mesmo psicodélico. Era negócio para cinema. O Nordeste pegou pesado com o rock aqui. O Rio é que não sabia disso, né? O Zé Ramalho, quando entrou no conjunto de Gento, para ser guitarrista solo, ele já era um exímio, um músico. Ele, depois que Zé partiu para guitarra, para violas, e começou a compor,
é uma pessoa dedicadíssima, porque ele é um profissional. Hoje, ele vive 24 horas de música. É, a disciplina levou Zé a ser exatamente o que ele é hoje. Mas ele sempre adorou aquele mistério ali do Pai Virou, de Sumé, aquelas inscrições, aquela história toda, que não foi ainda contada a realidade daquilo, né? A mágica continua. A poesia de Zé sempre teve esse lado místico, esse lado do futuro, esse olho antenado que ele tinha para o que não tinha sido acontecido, para coisas que iam acontecer. Cara, quando você tem um cara desse perto de você, você escuta, fala pouco e abre os ouvidos. E eu, foi o que eu fiz. Bem, fala aí. Eu quero apresentar a vocês meu grande amigo e a pessoa que me incentivou. E admirador. Uma pessoa que eu admiro muito intelectualmente, uma cultura fantástica, uma delicadeza, uma sensibilidade fantástica, que é meu amigo, fora música, fora qualquer merda, chamado Alceu Valença. E ele é tão meu amigo que o apelido dele é Buinha, que chamava... Eu fiz até uma música pra ele, chamada Casinha de Buinha, na Europa. Casinha de Buinha. A amizade da gente vem de long time ago. Long time. Uma vez eu vi um cara, na 7 de setembro, com a cara de doido da porra passando. E esse cara, que cara legal, quem será esse cara? Aí, sabia disso, eu já te contesto, né? Aí depois, no Beco do Barato, encontrei Lula e conheci Lula, né, pô? Entendeu? Daí em diante, nós fizemos uma amizade... Entendeu? Que não é tão constante, a gente não se vê muito, mas sempre... Eu estava explicando isso ainda há pouco. É, a gente não se vê muito, mas parece que quando se vê já é... Já, nada muda. Era uma coisa meio hippie, já tinha passado o negócio do hippie, mas o Recife ainda era meio hippie. Ele é. E aí continua sendo. Olha, e tinha uma moça chamada, como é o nome, pô? Ana de Amsterdã, uma galega. Eu encontrei com ela, depois que ela foi deportada, eu fiz uma música pra ela. Então, aqui que o povo era tudo doido, vivia aqui, nos quatro cantos, todo mundo nos quatro cantos, e eu fiz... Essa música, eu fiz esse disco aqui, eu digo, eu vou ficar por aqui é que tá bom. Mas aí surgiu esse negócio. Quando surgiu essa história do Volando pra Catene, eu tava sem a banda, que eu costumava tocar, que eu poderia tocar, porque eu tocava mais só mesmo. Aí eu digo, pô, vou fazer uma banda aqui. Primeiro cara que eu convidei, Lula. Segundo caso que eu convidei, Robertinho do Recife, que não quis fazer, tava meio complicado da cabeça, ele me deixou... Ele tava meio rock, ele tava meio banda naquela época, meio banda. Aí eu chamei, aí eu vou passando... Mas a gente tava fazendo um processo paralelo. É, que era outra que coisa. Que era a coisa de Pai Biru. E aí tinha também o pessoal dos Diamantes, que eram músicos maravilhosos. Tocou comigo. Entendeu? Que era o pessoal que tocava com o Alceu. Mas aí eu falei, Alceu, porra... Zé, porra... Peraí, banda de corno, para aí, tem que falar. O negócio é simples. Aqui tudo se resolve com simplicidade. Vamos ver como é rápido. Veja, então, aí eu disse, Alceu, Zé Ramalho tocou no disco de Marconi Notário. Foi. E é um violeiro fantástico. Por que a gente não vai juntando isso? Então, aí Alceu foi fazendo... Mas não, e aí eu encontrei quando você falou, no outro dia, a minha namorada, que era Ângela, entendeu, Botelho, quando eu chego lá,
De repente surge um cara com um boné na cabeça, um negócio de assim, né? E com uma viola na mão. Sabe quem era? Aí tava namorando com um Glauce. A irmã. A irmã. A Glauce é uma irmã de coisa. Aí Lula tinha mentido. Aí, quem é esse cara? Aí, pô, ele toca a viola. Ele disse, eu toco nos Quatro Loucos, que era uma banda de rock que ele tinha na. Os Quatro Loucos. Os Quatro Loucos, não era? Era os Quatro Loucos. Pronto, aí chamei Zé. Já ficamos com as violas, que era mais importante. Aí, Zé. Aquele cara não quis, meu nome é Robertinho. Robertinho não quis. Mas num dia eu encontrei um cara andando na rua, com uma cabeleira imensa, andando sozinho, e de óculos, quando eu olhei, sabe quem era? Paulinho Rafael. Paulinho Rafael, que até hoje é tudo. Toca comigo. É tudo, é a alma da. Mas ele não tocava guitarra, nada assim disso. Assim que nasceu isso. É. Isso é a verdade dessa história. E aquela Big Band, danada. Isso que eu disse no começo, que aprendi muito, é essa metodologia, a metodologia da loucura. E ele fumava um baseado e ficava, às vezes, encostado numa porta, olhando, pessoal. E olha! E tocava a corda, tocava com um palito, não era? Um palito de fósforo, entendeu? Até hoje, pedaços de bambu. Agora professor, a coisa mais... dentes de tubarão, pedaços de bambu, pedaços de hashi, de sushi, né? São muito úteis para a nossa produção. A própria roupa fazer, não é? Os senhores podem mandar essas doações para o telefone 222-6407. Eu nasci numa cidade chamada São Bento do Una. Cidade de São Bento do Una, eu escutei toda a música da minha terra. Aquela música que tem de Luiz Gonzaga, mas quem antes fez o Luiz Gonzaga? Quem antes? O povão. Luiz Gonzaga inspirou no povo, nas toadas, das cantigas de adjunto, são coisas que eu depois pude traduzir para vocês. E ouvindo o sanfoneiro Pé de Bode, que eles conhecem, sabe o que é isso aí? Tal. Então, isso deu um Alceu de uma maneira. O outro Alceu é um Alceu que veio para aqui, para o Recife, e conviveu. Não, mas só. Não, aqui ouviu o quê? As músicas dos maracatus, dos bumba, dos frevos que passavam na minha rua. Tá na entendendo? Porta, né? Agora, depois eu ouvi um pouco de rádio. E ouvi dois discos de rock, que foram os únicos, de Elvis Presley. Vou explicar por quê. Porque meu pai proibia ter som lá em casa, porque os irmãos dele que tinham ouvido, que tocavam violão, bebiam e não se formaram. Então lá em casa era proibido ter música. Então eu ouvi dois discos, King Creole e um outro que eu não sei qual é. Eu fui uma vez no estúdio da Rosenblit, que sabia que estavam gravando coisa, que Lula estava gravando lá, com Zé. Então fui para lá, fiquei na minha. Eu tinha feito uma demo nesse estúdio. Era um estúdio. Estava desativado, mas tinha uma acústica maravilhosa. E a gente inventava, né? Levava inventava. Um monte aí de bagulho lá, chegava lá, aí eu cheguei lá e fiquei deitado. Mas o ambiente era tão natural, natural que na hora que eles estavam tocando, eu... Aí começava a fazer um som por detrás, entendeu? Uma e aí coisa ninguém mantra, reclamava cara. E terminou ficando mantra. É. Quando começou, todo mundo foi atrás. Como se fosse uma boia. Será porra. Que era você que foi atrás ou foi atrás de vocês, cara? Então, eu participei de uma época de criatividade de Alceu extremamente rebelde por conta da própria repressão. Por causa da ditadura. E letras como... Eu fui jogado entre as feras, olho por olho é a lei. Eu fui qualquer dia eu enfrento sua guerra. As suas balas têm gosto de hortelã. Eu sou a terrível febre amarela. O veneno da cobra e da maçã. Claro que é. Entendeu? E eu tava com tricorde elétrico nessa época. Era. E era, isso era. Não era rock. Isso era além de rock. Era qual é? Isso era um absurdo. É quase um blues. Sabe? Agora é você um por blues, quê? Sabe? Olha, veja só, a música do Nordeste, existe uma coisa, o seguinte... É isso que eu quero trazer agora então, no meu você. Trabalho. Veja só. A música do Nordeste, ela tem dentro da sua formação um elemento que se chama toada e cantiga de adjunto. Cantiga de adjunto é quando dois caras cantam, dois ou mais pessoas cantam junto no trabalho, entendeu? Tá aqui e tá cantando. Então as músicas de Luiz Gonzaga vieram aqui, remete ao blues também. Juazeiro, Juazeiro, me responda, por favor. Juazeiro, velho amigo. O cara canta aqui, ó. Me responda, por favor. Aí lá,
Ah, a mulher. Juazeiro, ela ainda não voltou. Diz, Juazeiro, onde anda meu amor de cá? Juazeiro, seja. E se você descer mais atuada, fica blue mesmo. Juazeiro, Juazeiro. É claro, você vai passar pra três. A diferença tá no compasso. A diferença tá só no compasso. É. O conteúdo poético é que é pesado como é o conteúdo só do rock. Só que eu acho que às vezes porque a gente fala muito isso e não fala o contrário. Então, eu acho uma coisa, eu sempre gostei do rock, a postura do rock, da coisa. Mas olha só, eu nunca vejo citar o contrário. Eu fico assim invocado. Nunca. Não, eu nunca vi assim, vem cá, o teu lado Luiz Gonzaga, o teu lado das cantigas de ajudão, o teu lado blues. Por que fala? Porque ninguém conhece as coisas da gente aqui mesmo no Brasil. Ó linda, tens a paz dos mosteiros da Índia. Tu és linda, pra mim és ainda minha mulher. Calada, o silêncio rompe a madrugada. Já não somos aflitos nem nada, minha mulher. Tu voltas entre frutas, verão, e tu voltas. Abriremos janelas e portas, minha mulher. Ah, olhando as penas coloridas dos concrises, dos sabiás, dos roxinóis e das perdizes, lembrei de ti, ó linda íris. Ô íris, quando vieres caçaremos arco-íris e borboleta só pra tu te distraires. E só me importa que eu delire e tu delires. Oh, oh, iris. Ah, vá, Lula. Sonho, sonhamos muito, comemos juntos sonhos de valsa. Seria cisne, seria garça, magia branca, olhos do mal. Seria o éter do carnaval, seria pouco. Seria medo, seria pouco ou demais segredo. Seria trevas, seria luz. Por isso mesmo não tenhas medo dessa saudade que nos conduz. Vai, Boinha! Eu canto e tu cantas, eu canto e tu cantas. Se queres cantar,
Eu canto e tu canta, trocando um galope na beira do mar. Acho que o povo ia pra lá namorar. Eu já namorei, né, velho? Porque eu ia com minha namorada, fatal, entendeu? Mas eu acho que o povo de João Pessoa começou a ir pra lá. Por conta da gente ter levantado essa coisa da pedra. Então todo mundo começou a ficar curioso de saber como era a pedra. Só que não se tratava aquilo bem, entendeu? Então começaram a pichar. Tinha... Inclusive tem um detalhe interessante, vocês vão notar no álbum Pai Biru, que é a pedra do centro da encadernação. Eu imprimi o negativo invertido, exatamente para descaracterizar a pichação, que eram nomes de mulheres. Depois você nota, inverta e você vai ver o que é que estava pichado lá.
Tinha muito fantasma ali, o povo corria com medo. Sim, na pedra, o povo parecia. Aí Maria, Maria sabe contar as histórias. Vem cá, Maria, entrou pra dentro, pra dormir. Essa é a história de fantasma, eu sei que nem o que dava é isso, rapaz. Saiu que eu não acredito nem nessas histórias. Essas histórias muito mentirosas. Apesar de que ali em cima tem uma. Ali em cima tem uma pedra redonda que parece alma. Alma, isso é mentira. Isso é mentira, sabe o que é a arma? Vou contar a história da arma, vocês sabem, porque a arma que faz é a gente mesmo. Se a gente vai no caminho, se a gente vê um pé de pau assim, qualquer coisa, que eu digo que eu, de noite eu já me espantei, já apontei até aquele atrás. Pensando que é uma pessoa, mentira, é o vulto da pessoa, a pessoa vê uma pessoa assim, vê um pé de pau, vê uma coisa assim, com a pessoa assim, a pessoa com essa arma, a gente faz a arma é a gente mesmo. É, eu não posso dizer, eu só posso dizer que pode ter sido a obra da natureza, senão os alemães mesmo, porque os alemães, senão os pedreiros faziam pedra, mas acho que os pedreiros não faziam isso não, porque eu acho que os pedreiros não faziam isso não, porque eu acho que eles não sabiam fazer essas coisas, ou fosse ter sido da obra da natureza, ou senão os alemães mesmo, os alemães. Agora tem para trás vinha gente, mas vinha tirar os desenhos da pedra, tirar os desenhos da pedra, fazer que nem o jeito da pedra, isso aí é certo mesmo. Eu estava aqui e só hospedaram mesmo aí. Só hospedaram e fizeram mesmo. O que a senhora acha? Bem, que foi feito pela mão de homem, para mim é difícil, né? O homem fazer o que tem ali, não é? Agora que pode ter sido já do começo do mundo que já existiam essas pedras aí. E é muito, muito. Para o homem fazer, quer dizer, o homem faz muita coisa, né? Que faz um avião, quanto mais fazer isso nas pedras, né? Mas o negócio dessas pedras era como que ela fosse mole, assim, que como tem dois pés com 13 dedos, que pisou e ficou os dois pés lá com 13 dedos, né? Passou ela, viu? Bom, senhora, depois a gente está batendo na porta da senhora aqui em detalhe. A gente está fazendo um trabalho filmando aqui a Pedra do Ingá e os moradores da região pedindo algumas opiniões, querendo saber algumas histórias. Será que a senhora é uma das pessoas mais antigas que moram aqui, não é verdade? É, faz 57 anos. 57 anos? Então a senhora já deve ter ouvido muita história aqui, né? Sei. Bora lá para casa. Rapaz, daí eu pensava que era um sobrinho meu, ele tem bom. Quem sabe não é. Getúlio falou para comprar a pedra para a dona da fazenda. Ela disse que não vendia, não doava para ele. Porque é uma coisa histórica, ela não entendia daquilo. Ele perguntou se. Porque o presidente, nesse tempo, era como o Papa não aparecia, mas ela enrompeçou, ele veio lá negociar essa pedra. Aí ela disse que diziam que tinha uma santa dentro de ouro. Se ela entendesse o dia que ela se abria, ela queria só a santa. A pedra lá, tudo era dele. Mas ela disse que nunca viu. Mas o povo dizia que se abria tinha uma santa de ouro. Ali era um reinado encantado. Dá uma voltinha para ver se vocês conhecem alguém que explique mais alguma coisa, né? Sou mais antiga
No primeiro dia, 35 anos atrás, quando eu cheguei aqui com Zé Ramalho e Kátia, aí eu só pude vir com minha caminhonete até bem mais distante que aqui. Aqui não existia nada. E esse Juazeiro foi o primeiro lugar onde nós aceitamos o acampamento. Eu me lembro perfeitamente das câmeras penduradas aqui. E aqui nós limpamos essa área e ficamos aqui. E nos instalamos aqui. Aqui nós passamos um dia e uma noite e até o fim da tarde do segundo dia. Então, resolvemos descer o rio. Então, transferimos o acampamento para Ponta da Pedra. E aí, nós não tínhamos ainda noção da grandeza, do mistério dos escritos, de nada disso. Nós estávamos chegando aqui, entendeu? Tínhamos andado um pouco, tínhamos colhido os cogumelos aqui nesse pasto aqui na frente e tínhamos feito uma fogueira. Então, viemos e começamos a anotar as escritas aqui de longe. Logo daqui de longe, Zé Ramalho já falou, porra, a gente chegou no lugar certo, porra, porque a gente não tinha certeza de que tinha chegado no, na tal pedra do Ingá, tá entendendo? A gente não tinha certeza nenhuma disso. Então, à medida que chegou aqui, as escritas eram bem mais nítidas, porque não existiu esse desgaste de estar sem o fazendeiro bloqueou a água ultimamente e ressecou a pedra. Então isso era um lugar vivo, com a correnteza passando, com a água muito limpa. E então nós resolvemos, no segundo dia da expedição, descermos esse rio. No momento que nós começamos a descer o rio, eu encontrei aqui uma pedra trabalhada com a forma de um machado, com o lugar de botar o cabo e tudo, que fiquei com essa peça durante muito tempo no quarto de estudo. E começamos e Jonatas era um amigo nosso de Berkeley que estava conosco, que tocava flauta doce. Então, quando nós nos aproximamos dessa pedra por esse lugar, começamos a notar as constelações sobre a pedra. Constelações não, coisas que se assemelhavam a sóis, sabe? A pequenos sóis e tal. Então, como a gente tinha trazido um equipamento fotográfico muito grande e eu tinha trazido muito papel manteiga e pegamos carvão da carvoeira, da pedra, e eu comecei a montar com fita durex um grande manto de papel que colocamos aqui, nesse exato lugar. Foi a primeira coisa. Nós estávamos absolutamente fascinados com isso. Então eu forrei esse lugar onde tinha essa constelação. Dá para você ver ainda a constelação, embora o desgaste das pessoas andando por cima delas tenha feito isso. Então, elas realmente, os pequenos têm os sóis, que eu acredito que sejam as estrelas de maior grandeza, e eu comecei a decalcar isso da pedra. Então, depois de um tempo que nós enviamos esse material para Berkeley, o astrônomo nosso amigo mandou um laudo dizendo que se tratava da constelação de Orion há 2000 anos atrás. Então, como ele era um estudioso de arqueologia, a pedra, por estar dentro d'água, tinha como uma estamparia de fungos sobre ela, tá entendendo? Ali tem um sol, tá vendo? Ali tem um sol, não sei se dá para você ver o sol. Eu vou apontar com o tricórdia aqui, ó. Aqui tem um sol, tá vendo? Aqui tem um sol. Aí, nesse exato lugar aí. Então, eu comecei a achar que era a relação do sol com essa constelação, entendeu? E comecei a achar realmente que isso era uma coisa vinda de uma inteligência bem superior à dos cariris que habitavam aqui naquela região, nessa região. Os cariris eram uma tribo guerreira. Os tapuias dos cariris eram guerreiros violentíssimos, entendeu? Daí vem o nome do rio. Havia sempre guerras do caju lá na beira da praia. Então, Paraíba significa rio ruim. Eles iam através do rio Paraíba até lá e tinham lutas sangrentas lá por conta de mulheres, de trazer as mulheres, de trazer a castanha, a proteína da castanha, os vinhos e tal. Então, a gente transferiu o acampamento para a ponta dessa pedra. E começamos a descer esse rio. E lá embaixo no rio tem algumas inscrições ainda, entendeu? Lá embaixo, eu não sei se existem ainda. E começamos a notar que tinham estudiosos franceses que estavam quebrando as pedras e levando fragmentos dos escritos. Então eu resolvi denunciar isso
no texto de dentro do livro, entendeu? Essa é a Pedra do Ingá. É dito e escrito em vários livros de arqueologia que só existe essa escrita dessa maneira, cuneiforme, dessa maneira feita sobre o granito, que parece até feita com raio laser, né? com uma coisa que corroesse a pedra, por não ter a aspereza de um cinzel, tá entendendo? Ela era bem mais, tá entendendo? Os círculos são perfeitos, entendeu? Então toda essa coisa estava muito mais aparente e fascinou a gente de uma maneira incrível, sabe? Então nós resolvemos de fazer viagens periódicas para cá. Então sempre nós vínhamos aqui, procurávamos mais coisas nas pedras e tal. E começamos a conviver à noite também aqui nesse lugar. E eu descobri que então o número de cobras era grande aqui na época. E eu fui descobrir por quê, pô. A água deve ter passado por aqui durante milhares de anos, sabe? E cavou essas panelas. Cavou panelas como essa. Aqui no dorso da pedra tem panelas mais profundas, como aquelas ali, tá vendo? Aquelas duas panelas ali. E tem panelas assim que eu descobri que os lagartos caíam dentro e não conseguiam sair. Por isso que as cobras vinham se alimentar aqui. Sabe? Uma das fotografias também que nós achamos interessante foi a formação geológica desse bloco de granito. Entendeu? Ele parece que é um tratado sobre triângulos, sobre algum, entendeu? Sobre uma geometria qualquer, mas pode ser espontânea a formação pode ser uma formação geológica somente, entendeu? Mas eu acreditei na época que eram resquícios de entalhes de pedaços de granito em forma triangular bem pontiaguda para uso em flechas, em lanças de caça, entendeu? Porque eu comecei a achar objetos trabalhados que tinham lugares como se fosse para adaptar uma madeira, entendeu? Então comecei a achar isso muito curioso e fizemos viagens periódicas para cá. E nessas viagens fomos recolhendo mais fotografias, mais dados, mais lendas, e foi assim que foi construído a mística de Paibiru. Essa nova lenda, entendeu? Nós criamos uma lenda sobre a lenda, sobre as lendas, né? Entendeu? Então, temas. Então, aqui tinham ninhos de lambu, sabe? Muitos ninhos. Aqui era um lugar bem deserto e tinha muitos ninhos com lambus, com ovos de lambus, sabe? Então, por isso que tem um dos temas, que é o tema da Inhambuzinha pondo no disco. Então, começamos a fazer de cada mínima coisa que a gente encontrava aqui, a gente procurava extrair o máximo de magia que ela nos proporcionava, tá entendendo? Então, a riqueza do negócio parecia infinita, não só parecia infinita, como ela é até hoje um grande mistério para mim, entendeu? Eu acho que é impossível a pessoa chegar, ver e não se apaixonar por essa mística tão estranha, tão de onde proveio isso, você sabe? Então, quando tem as lendas de Sumé, então se supõe o quê? Que foram os sumérios, mas talvez antes dos sumérios, entendeu? Antes dos sumérios, os sumérios realmente passaram por aqui. Os vikings vieram até aqui, os vikings... Então, mas por que Sumé, o nome Sumé? Por que essa lenda de ter vindo numa bola de fogo e coisas desse tipo, entendeu? Então isso a gente começou a transformar num mito, numa lenda apropriada para a mística da época, entendeu? Que era aquela descoberta psicodélica de todos nós, né? Todo mundo estava envolvido em experiências de lisérgicas e tal, e até com cogumelos daqui mesmo. Então isso aguçava mais ainda essa imaginação e essa busca pelo irreal, sabe como é que é? Então, a temática do disco é o mistério da pedra. E o mistério da pedra continua até hoje, tão grande quanto era no começo, sabe? Então, aqui em cima da pedra, se você vier subindo aqui, ó.
essas panelas, sabe, nesses lugares, você vê que passava água, você sente que passava água pelo desenho, pela erosão da pedra. E aqui os símbolos continuam, tá vendo? Os símbolos continuam. Aqui tem uma espécie de duas vagens grandes, tá vendo? Aqui tem uma espécie de um objeto que parece uma pá. E aqui tem e várias espirais que se repetem. E essa forma espiralar sempre propõe, eu acho, o movimento do universo, né? Tudo é sempre... Daqui de cima dá para você ver melhor a constelação, tá vendo? Daqui de cima dá para você observar bem a constelação. E então, com a convivência com o lugar, nós fomos ficando cada vez mais íntimos dessa região. Então entrávamos dentro daquelas pedras para sentir a sensação de coisa. Eu acredito que eram lugares ritualísticos, sabe? Onde se faziam sacrifícios ou coisas desse tipo. Porque os objetos que nós encontramos sempre foram naquela região. Objetos que pareciam ter sido trabalhados à mão, sempre encontramos naquela região ali. Entendeu? Agora, hoje, já partiram muitas pedras. Por isso que essas panelas que eu falo não estão mais aqui. Eram panelas naquele formato, mas bem mais profundas e mais lisas, sabe? Onde os calangos vinham e caíam dentro e as cobras vinham comê-los à noite. Então era um lugar muito perigoso à noite. A gente sempre tentava iluminar bastante o lugar com fogo. Aqui fizemos várias fogueiras aqui. Dormi várias vezes nesse vão aqui. Ficamos várias vezes nesse vão. Talvez ainda aqui, ó. Essas panelas, tá vendo? Que você vê que elas foram criadas pela água. E a água tornou a subir, porque esse inverno foi rico. Mas a última vez que eu vim aqui, estava seco, completamente ressacado esse ambiente. Então, tá vendo? Nessas panelas é onde ficavam presos os calangos, sabe? Aqui para dentro tem muitas. Aqui, tá vendo? Quando está mais seco, você sente o quanto elas são lisas e tal. E eu continuo achando que essas marcas, mais como aquelas duas marcas que parecem pegadas assim, foram feitas por um objeto qualquer não cortante, não martelado, assim, entendeu? Eu continuo sem saber a origem desse liso, desse tratamento com o granito. O granito da pedra é muito dura, até hoje muito difícil de trabalhar. E como naquela época, com os índios brasileiros não tinham a característica de trabalhar em pedra. Os índios brasileiros sempre tiveram um trabalho muito leve. O trabalho sempre foi muito leve. As flechas eram muito leves, entendeu? Eram feitas de pontas de madeira, quase nunca de pedra. Mas foram encontradas aqui várias pontas de lança de pedra. Né? Então, uma coisa que remete a muito tempo, talvez antes dos índios que habitaram essa região, sabe? E aí, aí, se você for em volta, é a Cupaúba, a Serra da Borborema, que é uma cordilheira imensa que se estende, e se você for continuar acompanhando ela, eu acho que ela se estende realmente até os Andes e tal. Por isso a gente denominou de o caminho da Montanha do Sol, entendeu? Essa serra vai até o infinito do horizonte, tá entendendo? Olha lá, você vai lá longe, lá, e essa cordilheira continua. Então, se você for pegar um mapa do relevo mesmo da terra, ela tem essa continuidade. Talvez até Machu Picchu, até a Porta do Sol. Eu encontrei outros escritos abaixo do rio, mas poucos, raros, assim, mais leves, mas acredito que isso foi uma civilização muito anterior a tudo isso. Não tenho exatamente o que dizer. Acho que veio de fora, Tinha muitas lendas aqui de luzes, que eles chamavam de tochas, que são as tochas, ou que são espíritos dos índios antigos, sabe? Né? Muita gente citava que nesse lugar se viam luzes e tal. Então sempre foi tido como lugar mal assombrado, mas eu creio também que pudesse ser fogo fato, sabe? De cadáveres enterrados a pouca profundidade, mesmo milenários, mas que
os gases podiam provocar com o atrito do vento nessa região, essa luminescência, entendeu? Mas nós sempre mistificamos mais ainda. É, cada vez a gente se aprofundava mais nessa história e queria que ela fosse real, que a irrealidade fosse real, entendeu? É como se a gente tivesse criado ido para uma terra de sonho, entendeu? E depois acreditado no sonho, tá entendendo? E que tivesse virado a realidade, o sonho. É isso. Isso é Paibiru, caminho da Montanha do Sol. Thank you.
cavalgando, trovões enfurecidos, toma o raio lutando com o pão. Nas estrelas, cometas do sertão, que foi um palco de mundos enlouquecidos. Um altar para deuses esquecidos, construíram sem temer a luz e fé. No oceano banhou-se na maré e nas montanhas devorou a madrugada. Nas orelhas da pedra encantada, os segredos talhados com chiné. Sertaneja, numa peleja de violas se deseja que o sol se derrube lentamente, que a noite se perca de repente num dolente fiado de Guiné. Os cabelos da limpa Salomé e nos espelhos de Teis em Luarasa, as paredes da pedra encantada, os segredos falhados do sumé. Oh,